Cada pedaço que eu perdi virou parte de quem eu sou. Esse é um fragmento da minha vida, um pedaço do que restou de mim. Entre quedas e despedidas, eu aprendi a seguir assim. Não sou perfeito nem inteiro, mas ainda estou aqui, porque até na dor mais profunda eu não deixei de existir.